móveis. Na verdade, não é um móvel. É uma mesa de plástico que ficava na minha varanda tomando sol e chuva e agora eu resolvi que eu vou colocar ela dentro de casa e para isso eu vou pedir a ajuda de vocês para me dizerem se vai ficar legal ou não. Eu espero que fique legal e a ajuda também do contact, gente. O contact para a minha vida. Então vamos ver como que era essa mesa. Na verdade, não é como que era, é como ela é ainda. Porque essa mesa ficava na minha varanda e ela já tá ficando encardida, olha. Ela tomava sol, chuva, não tinha utilidade nenhuma lá na minha varanda. Então, eu vou tentar fazer uma coisa diferente nela, vamos ver como é que vai ficar, né? Mateuzinho aqui, jogando no tablet. Mateus, fala um oi. Oi. Então, gente, daqui a pouquinho eu volto para mostrar para vocês a mesa toda desmontada. E ele que escolheu a cor do que eu vou colocar aqui nessa mesa, porque foi o que sobrou da mesa de computador dele. Daqui a pouquinho eu volto. Beijo. Então, gente, aqui já está tudo desmontado. Aqui está cortado. O papel acho que vai ficar pequeno, não vai dar para fazer o que eu queria fazer, porque essa foi a sobra da outra mesa que eu fiz, né? Está tudo desmontadinho aqui. E daqui a pouquinho vocês vão ver como é que vai ficar. Continuem assistindo. Tchau. Oi. Tô voltando pra mostrar pra vocês como é que ficou. Gente, não ficou do jeito que eu queria, porque eu errei. Eu tenho uma coisa pra dizer pra vocês. O contact, quando a gente faz no plástico, o contact no plástico, ele não adere legal e fica muitas bolhas. Quando você vai retirar pra tirar as bolhas, ele perde aquele adesivo que ele tem. Então, não ficou legal. Eu queria ter coberto essa parte todinha, inteirinha de azul. Seria uma parte inteira de azul, mas eu estraguei o contact. Tá aqui, ó, tudo estragado, porque quando você levanta ele pra você tirar as bolinhas, o que que acontece? Ele fica sem adesivo, então ele não cola mais. Então o que deu pra mim fazer foi isso, mas ficou bem diferente, né? Só deu pra mim colocar assim no pé, a parte de baixo. A parte de baixo dele eu coloquei todinho, revesti todinho. Aí depois encaixei novamente. E aqui em cima o que sobrou, eu fiz isso daqui, gente. Não foi o que eu queria, tá? Fiquei triste. Mas é bom saber que o contact não adere legal no plástico, né? Pelo menos a gente fica sabendo que o plástico ele faz isso. Com o contact. Tira todo o adesivo. Mas eu gostei da mesa. Tá aqui o resultado da mesa. Gostei bastante, gente. Eu não filmei fazendo, porque foi ruim, foi difícil, tá bom? O plástico, o contact, quando você puxa ele pra tirar as bolinhas, ele simplesmente, quando você volta pra poder encaixar de novo, ele não adere. Ele não adere mais, ele tira o plástico todo, tira o adesivo todinho dele. Mas ficou assim, ficou legal, ficou diferente, né? Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá? Ele foi bem rapidinho, só pra mostrar uma pequena mudança que eu fiz aqui nessa mesa. Não foi como eu queria, como eu falei. Deu erros, deu problema, né? Estraguei o contact, mas ficou do jeito que eu não queria, mas acabei gostando no final. Tá bom? Aquela baguncinha ali do contact. E não deixem de se inscrever no meu canal. Eu sei que vocês estão percebendo que as imagens do meu vídeo não é em HD, mas eu tô providenciando uma câmera em Full HD e meus próximos vídeos vão vir com a qualidade bem melhor, bem superior, tá? Eu tô aguardando vocês, o comentário de vocês, se inscreverem também, deixarem a opinião, deixem também os e-mails e os canais de vocês pra mim poder também retribuir e me inscrever no canal de vocês, tá bom? Um beijão! Fica com Deus e tá aqui mais uma mudança que eu fiz com o contact em casa. Tchau, tchau.